Olá, boa tarde aí meus amigos aí do LinkedIn, do Facebook, do YouTube, tá bom? Um grande abraço para vocês aí do Instagram também, que estamos lá agora, hein? Um grande abraço para você, você que segue aí nosso canal, já clica aqui, né? Meu, muito obrigado, hein? Estamos juntos aí. Hoje nós vamos abrir os vídeos aqui falando da nossa antena nacional, primeira antena de rádio base para uso em GPS. 100% nacional, desenvolvida aqui no Brasil, pela nossa engenharia, tá bom? Meu, muito obrigado, hein? O vídeo vai ser feito em duas etapas. Uma, nós vamos apresentar os dados técnicos, vamos apresentar aqui a antena fisicamente, e na outra nós vamos demonstrá-la no software ligado, recebendo sinais satélites lá, tá bom? Meu, muito obrigado, um abraço e um bom vídeo aí, hein? Vídeo em duas etapas aí, além dessa daqui, né? A da apresentação. Então, vamos sair, por favor, assistir nosso vídeo e acompanhar, deixar seus comentários, seus likes, seus dislikes aí. Depois eu vou lavar o rosto aqui, tirar a barba aqui, tá bom? Um abraço aí, meu, muito obrigado, hein? Estamos juntos aí, somos parceiros, hein? Rumo aos 3 milhões de visualizações. Estamos juntos aí. Um abraço. Conheça o nosso vídeo aqui, ó, que é a nossa empresa, aqui é a nossa antena de GPS, tá vendo, ó? Pra gente mostrar fisicamente aqui. Ela vai com a base de alumínio, conector N, aqui é uma carcaça, né, de PVC para aguentar a chuva mesmo. Então a água escorre aqui por fora, não atinge o conector. E acompanha um grampo também de aço zincado, né, a fogo para aguentar o tempo também, tá bom? Essa antena nossa que ela tem 30 dB de ganhos. Vamos ver os dados técnicos agora, tá bom? É a primeira antena de GPS para rádio base do Brasil. Só um breve passado aqui, ó. Ela trabalha na frequência de 1,5 GHz, né, que é a banda L1. Tem um ganho aqui, ó, de 30 dB ou superior. Figura de ruído aqui, ó, 1,5 dB. Consumo médio aqui, 15 mA, não consome nada. Obtenção de operação de 2,5 volts a 5 volts. Quer dizer, mesmo com a perda do cabo, chegando 2,5 lá, responde com sinal de RF com ganho de 30 dB. Trabalha em temperatura, né, externa ou interna aqui de 25 graus constante, mas ela tem um range maior de menos 40 a 100 e poucos graus lá. Então a gente vai ver isso aí também. Aqui é a banda de frequência, né, da banda L1 do GPS, de 1,5 lá 72,41 até 1.578,43, que é a banda dos GPS, tá? Mais ou menos 5 MHz. A banda de passagem inteira, aqui é o corte, né, mais ou menos 2 MHz com ganho de 30 dB, que é o desvio de frequência do satélite, né, caso ocorra, que não é comum. Impedância de 50 ohms. Aí ela tem um amplificador, né, que vai gerar lá um ganho de 30 dB em relação ao sinal recebido. Mais o que lá? Tensão DC aqui, média, né, de operação 4,6 volts, que é a perda do cabo, chega a esse valor, né? E o consumo médio aí, tá bom? De 25, 28. Mas, aliás, aqui é um consumo que pode ter uma variação, mas o fixo mesmo é esse aqui de 15 mA, tá bom? E mais o que aqui? Vamos ver a temperatura aqui, ó. De menos 30 graus a mais 85 graus. Temperatura de trabalho. E a de armazenamento, você pode armazenar ela de menos 40 a mais 100 graus lá. Desde lá do Polo Norte até o Alasca lá. O Alasca não, o deserto do Saara. Ela vai com conector típico aqui, ou TNC, BNC, depende da encomenda, tá? O comum é o N fêmea, tá bom? Garantia da nossa empresa. E somos uma empresa de engenharia, com mais de 8 anos de mercado, tá bom? E aqui vamos falar da nossa antena fisicamente aqui. Ela aqui, ó. Carcaça aqui de PVC. Conector N, banho, ó. Contato de ouro interno aqui. Não sei se a gente vê ele brilhando aqui, douradinho, né? Aqui a base de alumínio que eu falei. Ela trabalha nessa posição, ó, pra gente verificar aqui, né? Fixado ou na parede ou no mastro, né? De 3 quartos. E aqui o conector N. E aqui a nossa antena aqui, ó. Dá pra gente ver aqui. Tá brilhando aqui hoje. Aqui. Então ela é destinada para equipamento de clocks, né? De sincronismo para TVs digitais, rádios digitais, sistemas celulares, sistemas de bolsa de valores, sistemas lá da registro, né, para certificados digitais, etc. É uma antena de 30 dB de ganho, tá bom? E temos uma outra aqui que é a irmã dela aqui, ó. Tá vendo? Você pode vir com os furos e fixar diretamente na parede aqui. Ela trabalha na sua posição aqui.
Depois nós vamos fazer um outro vídeo, né, mais para frente aqui, com ela ligada no software, tá bom, pessoal? Meu muito obrigado por assistir nossos vídeos. Meu muito obrigado novamente, meus amigos aí do YouTube, meus amigos do Facebook, meus amigos do Instagram e meus amigos do LinkedIn, que a minha força maior hoje está no LinkedIn lá. Então, boa tarde, meus amigos aí. Um abraço a todos aí. Muito obrigado para você que já se inscreveu no canal, você que vai se inscrever no canal agora, né? Eu estou sabendo aí. E deixe seus comentários e um abraço aí. Valeu aí. Essa é a nossa antena DGPS, para a estação rádio base, a primeira do Brasil, desenvolvida pela nossa engenharia aqui. Um abraço e até a próxima aí. Opa, dando sequência no vídeo aqui, tá? Nossa antena de GPS. Aqui ela está ligada no software, né? Ó, tá vendo? Sete satélites aqui, seis traqueados. Esse sistema aqui é só GPS, tá? No receptor ele não pega outros sistemas, Baidu, Clonas, Galileu, etc. Tá? Só GPS. Então aqui é um sistema, ó, sinal de satélites. O maior nível amplificado aqui é esse aqui, ó. Vamos ver, ó, 31 aqui, que é esse daqui, ó. Tá em cima da nossa cabeça aqui. Então tá vendo? Tá aquela janela, né? Aqui é a parte visível que está visível da antena, aqui é a parte obstruída, que está o prédio aqui. Tá vendo, ó? Aqui a precisão, ó. Tá dando aqui, ó, 3 metros. E quanto mais satélites ele pegar, melhor ele, melhor a precisão aqui, tá? Mais barrinha na tela do gravador aqui. E vamos mostrar nossa antena aqui, ó. Ela tá ligada aqui fora, né, ó? Tá entre as grades de ferro aqui, que não é ideal, né? O ideal é tá lá em cima na. No teto do prédio, tá vendo? Ó, base de alumínio, suporte para fixação aqui em mastro de 3 quartos. Aqui fora é um dia nublado hoje aqui, tá bom, pessoal? A gente pode observar, ó, São Paulo tá um dia obstruído de chuva aqui. Só não tá chovendo, mas tá muito nublado aqui. E aqui nossa antena de GPS, tá bom? Opa, vamos voltar aqui pro software. Conclusão aqui, ó. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, hein? Nossa antena é ideal para sistemas de TV digital, rádios digitais, sistemas celulares, sistemas de bolsa de valores, é para relógio automático, enfim, para bolsa de valores e para sistemas de autenticação de cartão de crédito também. Meu muito obrigado, um abraço, estamos juntos aí, hein? Não se esquece de inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários. Um abraço aí, valeu aí.